cidade que cresce, que se desenvolve no meio da floresta amazônica. Anajás, coração do Marajó. Assim é conhecida por ficar localizada no centro geográfico do arquipélago Marajoara. Anajás das riquezas naturais, dos rios, do açaí, do peixe, do vai e vem mais lindo do mundo, o vai e vem das nossas embarcações, de tamanhos e modelos únicos. Anajás, de um povo alegre. Hospitaleiro. Batalhador. Um povo assim como você. Uma cidade que nas últimas décadas tem mostrado sua força econômica, social, cultural, religiosa, enfim, está em constante crescimento em vários aspectos. O que há poucos anos era distante da nossa realidade, hoje vemos com naturalidade. Inúmeros pontos de vendas de açaí. Panificadoras. Açougues. Bancos. Escolas. Veículos motorizados, restaurantes, hotéis, supermercados, lojas, farmácias, postos de combustível, praças, estádio de futebol, ginásios poliesportivo, transportes para outras cidades, inclusive para outros estados. Nossas construções são um espetáculo à parte. Atualmente é comum encontrarmos pessoas com telefones móveis, inclusive com acesso à internet. Hoje temos motivos para afirmar que Anajás é a cidade que mais cresce no Marajó. Mas nem sempre foi assim. Para chegarmos aonde estamos, muitas pessoas trabalharam duro para que, de certa forma, tivéssemos todo esse conforto. Logo, logo, trabalhar na borracha. Aí a gente tirava o seringar, aí eu fazia a barita para riscar ela, juntar o leite. Chegava, ia cortar, derrubar um pó, cortava, trocava a comidinha para encher no bujão. Quando estava bem quente, aquela fumaça, botava o leite na bacia e ia defumando. Aí eu trocava com a mercadoria. Quando eu cheguei logo para cá, aí só tinha uma ruazinha lá na beira, com três tábuas.
que andava por cima. E era acima da terra. É. Aí foi chegando o pessoal, foi crescendo a cidade mais, mas era sempre só no chão. Pra cá vinha por cima de 3 a 6 vezes. Trabalhar em roça, fazia borracha, fazia cametar. Aí eu juntava tudo, entregava o patrão fazia. Posso dizer que tu, dando graças a Deus, Deus está me dando muita vida. São 80 e poucos netos que eu tenho. É só correr de casa para a cidade. Para Belém é difícil. A remo, saía de casa 4 horas madrugada, quando era 6 horas vinha chegando aqui. Não teve irmãos? Tive. Quantos? 3. Mas algum durou tanto? Não tem nenhum vivo, mano. Dia de quinzena, a gente saía das 4 horas, 3 horas da madrugada. Para chegar no centro, devido à água, né? E conforme a água, a gente fazia a virada para se arriscar. Era. Aí arriscava, chegava 8 horas, 9 horas, defumava para baixar na vazante e subia na enchente. João Rodolfo, pai do branco, do preto. Era ele que era nosso patrão. Porque a borracha, o cara fazia, vamos dizer, 50 quilos de borracha. Ele tirava 20 de tara, né? Pagava 30. Aí era uma mixuruca. Aí a pessoa dava mesmo para comprar aquele dinheirinho. Aos poucos, o nosso município foi se transformando. Só existia essa rua da frente, assim como uma vila pequena. Quando eu cheguei aqui, pela primeira vez que eu vim, eu me espantei, porque falavam cidade de Anajá. Na época, a educação era muito precária, muito precária. Por isso mesmo, ele nos convidou para nós virmos trabalhar aqui, oferecendo o salário, a moradia, casa, mesa, tudo por conta dele. E foi quando eu vim para cá. Na época que era muito precário, não tinha luz. A luz começava umas 6 horas, 6:30, e era só para jantarmos. Era uma cidade muito pequena mesmo. As pessoas muito acolhedoras. Aqui quando eu cheguei, a escola que tinha, a escola Rui Barbosa, era onde era o fórum, onde hoje é o fórum. Eram 2 salas de aula, um pátio grande e fazia uma merenda atrás. Era muito difícil mesmo. As crianças aqui não tinham, o único comércio que tinha era do seu Jagico. As crianças vinham de pé descalço, sem merenda, vinham estudar. E era muito difícil mesmo a educação aqui. Os prefeitos atuais eram quem traziam, digamos assim, 7 de setembro. Eles que doavam as roupas para o desfile, porque os pais não podiam comprar e nem tinham onde comprar. As crianças vinham de casco. Depois eu me deslocalizei daqui e fui para o Guajará. As crianças saíam 4 horas da manhã para chegar 7 horas na escola, a remo. Vindas de tão longe para somar com esse povo e, evidentemente, nos ensinaram muito bem. Percebeu que muitos dos seus alunos, filhos de roceiros e seringueiros, não podiam participar pela manhã das aulas. Então decidiu criar voluntariamente um curso pelo turno da noite, onde essas pessoas pudessem também estudar. Aos sábados, lecionava catecismo, bordado, tricô, ensinava horta e também atuava na comunidade religiosa como líder comunitária, percebendo a dificuldade também da assistência à saúde e pela incidência de doenças tropicais, fez o curso de parteira leiga e passou também a ajudar as pessoas no atendimento básico da saúde. Fazia desfiles cívicos com a ajuda do esposo José Tabosa. Em 1970, foi aprovada no concurso para professora do Estado, na alfabetização
na época do Mobral, o Movimento Brasileiro da Alfabetização, hoje chamado de EJA. Em 1980, vai morar no São Francisco, no Rio Mocoões, onde também permanecendo sempre auxiliando, trabalhando, desenvolvendo e fazendo que a comunidade tivesse uma assistência que naquela época o Estado não tinha como oferecer. Em 1990, vem para a sede do município. Em 91, ganha o título de cidadã anajaense. Também, além de professora, que passou a ser na escola Rui Barbosa, também passou a atuar na igreja como dirigente das festividades de Santo Antônio, da festividade de Menino Deus, nas diretorias. A professora Maria Tabosa, ainda na década de 90, e na cidade de Anajás, já na gestão da primeira-dama, sua filha Cátia Tabosa, fundaram o Clube de Mães, que juntava, agregava as mães do município, da sede de Anajás, e aí fizeram também instituir a creche do Bolinha e desenvolveu atividades como as hortas comunitárias, campanhas sociais, distribuição de cestas básicas. Os programas sociais começavam a ser desenvolvidos no Brasil. Foi feita inclusive uma granja para dar atividade econômica àquelas mães e poder sustentar a creche do Bolinha. Enfim, foi uma atividade que agregou muitas pessoas na época. Houve a participação coletiva das mães, houve a atuação das pessoas em torno desse grande projeto que foi o Clube de Mães e que foi a creche do Bolinha. Depois de um certo tempo, Dona Maria Tabosa, permanecendo ainda na atividade do comércio e em função de uma necessidade de ir morar para Belém, mudou a residência e hoje se encontra morando em Belém. E, enfim, aos 74 anos de idade, muitas coisas realizou e ainda continua com sonhos, com ambições, como se fossem ainda aquela jovem menina que foi para Anajás aos 17 anos. Com a contribuição indispensável de cada anajaense. Ele chegava com paneirão, assim, eu acho que eram umas três latas que ele trazia, umas três rasas, né? Dentro desse paneiro mesmo, amarrado a cabeça, sabe? Que ele fazia a cabeça do paneiro, passava um cipó, botava uma folha na cabeça do paneiro para não gastar o açaí, sabe? Aí ele chegava, já estava com a água no fogo pronto para amolecer. Aí nós amassava, e nós media no litro, muito no litro, e derramava na panela para a gente entregar para os encomendadores, sabe? Era, nós morávamos lá na nossa casa velha, lá do lado do rio. Pois é, e aí ele vinha vender, adquirir o dinheiro, e com esse dinheiro que nós ia sobreviver. Era amassado na mão, dentro do aguidar. Um aguidarão que nós tinha, peneirado na peneira. Que era encomenda, né? E eu tinha que tirar todo dia. Todo dia nós amassávamos. Nosso freguês era a Comadre Prudência, era o Arli, aquele Arli que vendia café ali na Torrafação. Vocês não se lembram, né? Nem X-Mil aqui não se lembra. Tinha a Torrafação ali na frente, que é ali no Cubil hoje, sabe? Comprava que era um açaí bom, amassado na mão, né? Bem grosso. E assim fomos avançando. O vereador Armindo Vilhena, que hoje é falecido, foi vice-prefeito também, hoje é falecido, brigou com um açougueiro lá do mercado municipal e achou que devia, se eu dava conta de fazer esse trabalho, sabe? Eu digo, tá, eu vou fazer. Aí comecei trabalhando já lá, e a gente matava uma vez num dia, aí no outro dia a gente vendia o resto para já matar no outro dia. Era uma rede para vender em dois dias, tinha vez que a gente passava três dias para vender uma rede. Na época, lá no mercado municipal era assim, você ia de madrugada, aguardava a sua vaga lá, colocava a sua vasilha lá, por exemplo, esse saco aqui é a minha vasilha. Eu chegava aqui, colocava aqui, esse saco aqui estava aguardando a minha vaga. De manhã eu chegar e eu vou ficar de junto com esse saco aqui, que era uma panela, era uma pedra, qualquer, todas essas coisas que eles colocavam lá, para guardar a vaga na fila, sabe?
Era cortado a carne toda com osso, quebrado no machado, é pá, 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 os caras quebravam, né, porrada. Nesse período, esse pagamento dos idosos, né, o pagamento para os aposentados, saía só num dia. Aí no dia desses aposentados, aí tinha dia que a gente matava 3, 4 vezes para cortar só no mercado municipal. Era só lá, só tinha lá, só era o mercado municipal que funcionava, não tinha outra parte. Não, na época não tinha, era todo cortado com osso, alcatra com osso, cabeça de lombo com osso, era chã, quem comprava o baixado tinha que levar a canela, era assim que era vendida. Só quem pegava só a carne, só era o filé mesmo. Eu tinha que aceitar o que tinha, que não tinha outro jeito. E no decorrer dos tempos, restam muitas coisas aos herdeiros. Meu pai foi um grande guerreiro, consegui criar 8 filhos, sem faltar nada, sempre dando apoio, em todos os sentidos. A minha mãe também. E trabalhou muito tempo com comércio, assim. Ele deixou, assim, um exemplo para todos nós, no caso para mim, para ele e para todos os nossos irmãos. Falar do meu pai é muito gostoso, porém triste, porque deixou a gente muito cedo. Tinha apenas 71 anos. E para mim, ele deixou muito cedo a gente. Meu pai era muito, assim, um pouco fechadão, ao mesmo tempo muito carinhoso. Ele dificilmente chamava pelo nosso nome. Isso era meu filho, minha filha. Muito bonito. Quando eu me entendi, nós morávamos no Cururu. Comércio lá, comércio grande, com muita freguesia. Todo mundo que chegava, almoçava, jantava, acordava minha mãe depois das 9, 10 da noite para fazer jantar para as pessoas quando chegavam com fome. Infelizmente, ele não chegou a ver o Edson como prefeito, porque a primeira vez que ele se candidatou, que ele era vivo. Nós perdemos a eleição e ele já tinha, quando o Edson ganhou em 2008, já tinha falecido, morreu em 2001. Ele ainda pôde ver, que eu sempre falo para as pessoas, que a minha primeira eleição de vereadora, em 88, foi meu pai e minha mãe que ganharam para mim. Era meu ídolo, era meu amigo, era o amor da minha vida. Aí quando foi em 71, aliás, em 73, nós viemos para cá, ele resolveu colocar um comércio aqui, comprou uma casa do seu Alcides Pinheiro, ali na Redenção, essa casa que hoje é do Edson, que o Edson comprou dele ainda, quando ele era vivo ainda. E ele colocou, fez a casa no trapiche, fez o comércio. Eu acho que na época o maior comerciante era ele. Depois veio o Raimundão, veio mais outros comerciantes. Mas o meu pai começou a trazer aqui para a cidade tudo, assim, tipo assim, o que necessitava, que as pessoas tinham que sair, às vezes daqui de Anápolis para ir comprar, a maioria meu pai conseguiu e colocando no comércio. E assim foi, sucessivamente os outros comércios também foram fazendo a mesma coisa, mas o meu pai foi a primeira pessoa que trouxe o comércio grande aqui para cá, para a cidade de Anajás. A questão, né, empresarial, ele movimentava muito na época com matéria-prima como madeira, palmito, a seringa. Chegou a comprar assim, 15 dias assim, mais de 20 toneladas de borracha. E como minha irmã falou, ele, através do comércio que a Anajás tinha no interior também. Então dessa maneira, com certeza, ele contribuiu muito com o nosso povo aí, vendendo, comprando, enfim. Pessoas que vieram de outros municípios. Eu cheguei a Anajás para a festa de junho de 84. Mas nessa época, Anajás era pequeno, tinha meio de transporte e comunicação, era devagar, vamos dizer assim, porque tinha um posto telefônico e para a gente fazer uma ligação tinha que antecipar um dia. Olha, meu trabalho quando eu cheguei aqui praticamente foi o primeiro foto. Tinha outros que trabalhavam, mas era aquele que vinha aqui fazer uma fotografia e ia embora. Eu não, eu permaneci com o Ceará Foto, que era localizado ali na praça da Igreja Matriz. E depois foi que eu mudei. Quando eu cheguei aqui, muitas pessoas
até estranhava quando eu dizia que eu tirava uma foto no dia e entregava no outro. Para tirar um documento, você tinha que ir a Breves ou a Belém. Aqui praticamente estava sem tirar documento, e quando tirava era carteira de identidade. Aí depois foi que o Jaruba passou a tirar a carteira de trabalho, e com a minha chegada aqui eu tirava a foto num dia e entregava no outro. Mas isso já foi um avanço, e aí as coisas vêm melhorando, graças a Deus. Hoje a gente tira a fotografia e entrega em 5 minutos. Pessoas que dedicaram suas vidas, ou grande parte delas... Por volta de 1963, chegou aqui em Anajás, a convite do então vice-prefeito, senhor Oswaldino Ribeiro. Esse homem chama-se Francisco de Oliveira, meu pai, meu amigo e amigo de toda essa população de Anajás. Um homem que dedicou parte de sua vida a essa população de Anajás, na área da saúde. E naquela época, de 1963, a saúde era muito difícil aqui em Anajás. Na verdade, não existiam médicos. Os enfermeiros existiam poucos também, e ele, como uma pessoa amiga, nunca deixou de atender ninguém. Hoje, se a gente perguntar para as pessoas mais antigas, mais idosas daqui desse município, sempre algum deles tem alguma história para contar do seu Oliveira. Foi Oliveira Velho. Ele era enfermeiro, ele era o parteiro, ele era tudo nesta cidade. Ele foi dentista, foi médico, foi enfermeiro. Lembro muito bem na época de campanha política, na época de visita dos prefeitos às vilas, às comunidades do interior. Sempre eles convidavam o meu pai e ele gostava de acompanhar. E sempre prestava serviço com dedicação, sempre gostava de ajudar. Fosse ou não amigo dele, ele levantava e às vezes trabalho gratuito, na maioria das vezes. Enfim. Quantos, levando para o lado bem cômico, quantos já não rodaram no boticão do Oliveira Velho? Ele não estudou para ser dentista, não estudou para ser médico. Não, pelo contrário, o estudo dele até hoje como se fosse de até o quinto ano do ensino fundamental. E, às vezes, na beira da rua ele passava uma consulta para as pessoas. Que o Oliveira Velho sempre foi o médico dessa cidade. É com muito orgulho que eu posso dizer que eu sou filho dele, que ele dedicou parte da sua vida à saúde desse município. Hoje temos heranças, temos legado. Minha mãe, ela morava em Salinas, ela era filha de Salinas. Quando ela conheceu meu pai, foi em Belém, né? Se conheceram, depois de um tempo se casaram e eles vieram embora para cá, em 1955. E quando ela chegou aqui, logo até para a carência do município, né? Você imagina isso aí há 70 anos atrás, né? Ou 60 anos atrás, 70 anos atrás. Você imagina aí a carência que tinha de educador no município. Assim que ela chegou, ela foi contratada para ministrar aula, né, no município. E ela foi uma das primeiras professoras do município. E ela, inclusive, ela começou dando aula na zona rural, ali pela Santa Luzia. Depois de alguns anos, ela veio para a cidade, até pela maneira como ela dava aula, o prefeito gostou. E aqui tinha uma situação até mais de carência, né, do que lá na Santa Luzia. Ela veio, foi professora aqui no município, do estado, por 32 anos. E naquele momento era só ela de professora, depois vieram algumas outras, foram ajudando ela, né? O tamanho que era aquele, mais ou menos numa vila, né? Como se fosse uma vila, só tinha uma rua aqui. Acho que se resumia umas 30, 40 casas no máximo tinha aqui nesse tempo. Com toda a dedicação, dava aula de manhã e de tarde, me lembro bem. E aos 32 anos de exercência da docência, né? Ela se aposentou, ainda ficou aqui um tempo ainda, depois ela foi para Belém. Ela, mesmo minha mãe sendo de Salinas, nascendo em Salinas, mas ela sempre dizia que ela, quando era manajaense, ela dizia, quando você perguntava para ela, Dona Prudência, ela é de onde? Ela sou de Anajás. Ela sempre dizia de Anajás. Ela abraçou mesmo esse município aqui com coração, com amor, até por causa dos filhos, né, o esposo do mundo daqui. E se tornou uma pessoa muito conhecida aqui no município. E o mais importante é você deixar a dignidade e o trabalho, né, que você deixa para as pessoas reconhecerem.
E isso ela deixou aqui em Anajás. E registrar tudo é fundamental. A importância do livro para o município é porque a população da gente precisa conhecer a sua história. Então, nunca houve uma preocupação relacionada a essa questão histórica. O que se sabe apenas é que as pessoas contam. Então, ainda no ensino médio, um dia o professor passou um trabalho e aí, junto com alguns colegas meus, nós fizemos um trabalho de pesquisa sobre o município de Anajás. E aí nós fomos buscar material em Belém. Então, daí partiu a ideia de construir esse livro. E foram 15 anos sempre enxertando ali de material sobre o município. E aí o livro ele vai fazendo todo esse contexto, ele passa pela área da educação, passa pela área das pessoas importantes, como o seu Alfredo, que é um cara que me ajudou muito nas pesquisas, junto com o irmão dele, o seu Messias também, que sempre foi agradecido muito a eles, a dona Gracinha. Porque se a gente perder essas pessoas e não se preocupar em deixar algo documentado, a tendência é que a história do município se perca. A minha esperança é que ele seja publicado, que seja divulgado nas escolas e em todo o município, para que realmente a população anajaense ela tenha conhecimentos da sua história, porque a população anajaense ela não conhece a sua história. Isso daí é uma coisa que é verdadeira, ela não conhece a sua história. A história sendo contada por quem ajudou a escrevê-la. Comecei a trabalhar na prefeitura em 1948. Com porteiro servente, daí eu fui subindo, fiscal, trabalhei pelo Estado na arrecadação, na fiscalização da coletoria, da prefeitura. E aí, no fim, eu fui transferido, a prefeitura me apresentou lá no INPS, que é agora INSS, né? Eu fiz um curso lá, ligeiro e coisa, e fiquei aposentando os velhos aqui. Recebi a aposentadoria aqui com 6 aposentados que vieram transferir de breve para cá. Quando entreguei no governo do Colo de Mello, passou para o Correio, me entreguei com 1.200 e poucos aposentados. Eu estudava aqui na cidade, meu pai tinha um comércio ali onde eu peguei onda. Mas nós tínhamos parentes no interior, eu ia para lá passar a semana e ia para o mato cortar seringa, roçar roçado deles, tudo isso a gente fazia, sabe? Mas só por esporte, por brincadeira, sem ganhar nada. E aí foi o tempo que eu fui para Belém, quando caiu o primeiro avião aqui, em 1948, o Douglas, que morreram 20 e tantas pessoas aí, eu vim ser delegado de polícia aqui, em 1955. Cheguei aqui no dia 15 de junho de 1955. Passei 2 meses aqui, no tempo da campanha do epílogo de campo para governo do estado, que era o Zacarias de Assunção, que era o governador, me transferiram para Afuá. Aí eu passei uma época sendo delegado lá de Afuá, depois eu voltei para cá. Eu fui vereador num tal mandato tampão de 2 anos, de 1970 a 72. Me elegi vereador durante esses dois anos. Eu cheguei a ser o vice-prefeito aqui, porque o prefeito nós caçamos. Realmente o pessoal me procura, de vez em quando estão me procurando para me dar, conversar sobre a situação, a fundação da cidade, como foi, como passou. Entre elas, o orgulho, o sentimento de realização e dever cumprido. Vim para o município de Anajás no ano de 1999 e fui contratado pela prefeitura de Anajás na época, que era o prefeito Raimundo Nogueira, para vir fazer dar andamento num projeto que estava tendo aqui nesse ano, foi o projeto da Funarte, que foi para vários municípios que foram doados instrumentos musicais de sopro, né? E na época eu encontrei dificuldades assim, porque antes não tinha instrumento musical de sopro aqui, não se tinha noção de como era que funcionava, porque você vai começar um trabalho do zero. E foi o que aconteceu, o trabalho começado do zero. E assim a gente chegou aqui, e estavam os instrumentos aí todos preparados para isso, e a gente correu atrás de escola, espaço para ensinar, atrás de material didático,
E depois sim, atrás do material humano, né? A gente foi nas escolas fazer inscrições de várias pessoas, incluindo crianças, jovens, adolescentes e até idosos também participaram desse projeto, desse projeto inicial, né? O projeto inicial, segundo o prefeito da época, era porque ele queria escutar o hino nacional tocado por uma banda e que se a banda fosse, se possível, fosse daqui do município. E a gente conversando, eu disse para ele que sim, que nós poderíamos sim fazer isso, dependendo do trabalho e do apoio que a gente fosse conseguido aqui, né? E foi. Aí o prefeito perguntou para mim se no outro mês já conseguiria. Eu digo não, porque o trabalho não é do dia para a noite. No mínimo tem que ser 6 meses. E assim foi feito. Durante 6 meses nós fizemos, preparamos, fomos com os alunos, trabalhamos de manhã, de tarde, e muitas vezes até à noite, fazendo nossos ensaios, né? Ensinando, fazendo várias partes rítmicas, a parte pedagógica, musical, com crianças e tudo mais. E assim a gente foi, né? Foi conseguindo, quando chegou uns 6 meses depois da banda já formada, alguns integrantes da banda, nós fomos fazer a nossa primeira apresentação no dia 5 de setembro de 1999, lá na Praça Alcides Pinheiro, onde chamava-se anfiteatro. E daí por diante, daí, nós podemos dizer que daí foi o ponto inicial para chegar até os dias de hoje. No caso, a banda Sol do Marajó, hoje ela é bem muito mais... Foi que a gente veio realmente para fazer trabalho e a gente conseguiu fazer. Tanto conseguiu que a banda Sol do Marajó, mesmo já há poucos anos de criação, um ano, ela começou a fazer apresentações em vários municípios daqui da região do Marajó, com Bagre, Breves, Curralinho, Portel. Então, quer dizer, ela pegou notoriedade. Foi uma ideia nossa, né? A gente sentou com várias pessoas daqui da época, com 8 pessoas, para escolher um nome. Precisaria de um nome, né? Não teria nome, tinha só um projeto musical. Aí foram escolhidos 3 nomes, como eu lembro bem que o nome foi. O primeiro foi Sajana, depois foi Raízes Anajaense e Sol do Marajó. O Sol do Marajó, inclusive, foi eu que dei a sugestão. Foi para votação. Aí na votação foi escolhido Sol do Marajó. E está até hoje. Pessoas que se consideram e são anajaenses. Quando nós chegamos aqui, basicamente a cidade terminava na pista, né? Eu cheguei para cá, não existiam esses bairros que hoje existem para cá, tanto a Cidade Nova 1, Cidade Nova 2, Santa Quitéria, Prainha, não se falava nisso aí. E por conta disso, na época o prefeito nos trouxe para ajudar, para contribuir um pouco com a educação do município. E eu sou do tempo em que o Anajás tinha como material humano os professores que tinham quinta série, dava aula para o pessoal de primeira, segunda série, na época não se falava em creche. Não se falava tanto em creche, era educação infantil mesmo. E esse processo ele começou de mudança, ele começou justamente, iniciou-se, vamos dizer assim, com a vinda dos professores de fora para cá. E mais tarde foi se aprimorando, foi melhorando com a gestão do seu Mundico. O seu Mundico ele investiu já no Gavião 1 e 2 e mais tarde trouxe a UVA, que eu costumo dizer que foi um dos melhores investimentos em termos de nível superior para o município. E aí mudou, por causa que os filhos de Anajás, os anajaenses puros, tiveram a oportunidade de estudar, de se formar e mais tarde atuar no município. Até hoje estão atuando, né? Até hoje eles estão aí, os diretores das escolas do interior, muitos diretores técnicos em educação, todos foram oportunizados com a UVA na época, né? E eu fiz parte desse processo, porque eu fui o primeiro professor a trabalhar, a ministrar aula com esses alunos. Eu mandei nos 4 cantos do município, para Mocons, Alto, Baixo, Anajás, para que nós pudéssemos formar os alunos que eram professores com a quinta série, para depois fazer o Gavião 2 e mais tarde fazer acontecer a faculdade. Então, para mim, é muito gratificante estar contribuindo até hoje. Eu costumo dizer que eu não pretendo sair daqui. A Anajás me deu tudo que eu, um ser humano pode almejar, conseguir. Eu tenho tudo que a Anajás me deu. Então, eu só quero é contribuir, poder trabalhar e sempre que eu puder, eu vou estar ajudando esse município a crescer. Já estou aqui há mais de 20 anos, então, portanto, é só anajaense de carteirinha. E não preciso sair daqui, que fique bem claro, não preciso sair daqui para ser feliz.
E não tem como falar do nosso município sem falar no papel fundamental das igrejas. O papel da Igreja Católica na sociedade, ele é fundamental, da igreja, das igrejas. E a Igreja Católica, ela faz parte, ela foi fundamental para o surgimento do município. E a partir da chegada da igreja aqui, chegam muitas coisas também. Não chega só a religião, só a igreja, mas chega toda a contribuição fundamental que a igreja dá para a sociedade, no caso da sociedade anajaense, através dos seus projetos sociais, através das construções, né, construções das igrejas, das capelas. A gente construiu um rosto de paróquia, um rosto de igreja. Então já tem aqui todo o complexo aqui. Esse complexo, o objetivo dele é oferecer um melhor serviço para a sociedade, as pessoas que vêm do interior, dar conforto às pessoas que vêm de fora. Os próximos missionários que virão para cá vão ter o conforto adequado. E os projetos sociais, eles são desenvolvidos por todo o organismo da igreja, né? E onde chega a igreja, chega o desenvolvimento. Onde chega a igreja, abre-se um leque de reflexão, de cuidado, de amor, de missão também. A igreja não é só social, a igreja não é só espiritual, ela une as duas coisas. Ela cuida do ser humano. A igreja, ela promove o ser humano. Crescendo junto com o nosso município. A igreja era uma igreja pequena. De início, a sede era ali na avenida. Começamos lá. Aí depois veio para a cidade. Era uma casa pequena, 4x5 de comprimento e largura, né? E depois ela foi crescendo. Pela graça de Deus, hoje nós temos uma estrutura já. O pastor Manuel Maria era o pastor na época aqui. E depois veio outros e outros. Hoje nosso presidente aqui é o pastor Marcelino Botelho da Silva. E o qual, graças a Deus, pela graça de Deus, é um homem de Deus que tem contribuído, não somente na vida espiritual, mas também na vida material, né? Nós temos ajudado muita gente, a gente tem muita gente que a gente ajuda. Então, essa é a função da Assembleia de Deus aqui. E ela já, graças a Deus, tem trazido benefício, né? Como tem tirado muita gente, muitos drogados, muitas pessoas que viviam no perdido, né? Sem esperança, sem... E ela tem trazido, tem ganhado. É levado esta palavra de salvação e de orientação a muitas pessoas que precisam. Não tem como mostrar nossa trajetória sem falar de nossos políticos. Primeiramente, ele começou como a vida dele mesmo, ele começou como seringueiro. Depois ele, muito interessado pelas coisas públicas, começou a estudar por conta própria. Aí veio trabalhar com Tabosa, com comércio. Depois ele passou a trabalhar com Jagico, comércio também. Nessa altura ele trabalhou no comércio com Jagico, com caixeiro, naquele tempo que chamava caixeiro, ele passou a ser tesoureiro da prefeitura. De tesoureiro ele foi nomeado a secretário de administração. Com isso ele pegou o gosto da vida pública, aí se resolveu ser candidato a vereador. Isso na década de 70. Veio ser vereador e de lá teve a cassação de mandato do prefeito Oswaldino Nascimento Ribeiro. E ele, como era presidente da Câmara, veio assumir o cargo de prefeito, porque o vice-prefeito não quis assumir. E ele, como presidente da Câmara, foi forçado, na verdade, a lei obrigou que ele assumisse a prefeitura. Ele assumiu um ano e 6 meses de prefeitura. Aí ele veio e apresentou o Jagico. O Jagico ganhou. Quando o Jagico ganhou a eleição, que veio e terminou com o mandato, era de 4 anos.
Aí ele foi e apresentou meu pai. Aí como era arena, aí teve um racha na arena. Aí já ficou outro candidato da Arena 1, que era do prefeito, e ele veio com a Arena 2, com outro candidato a vice, que era o João Vieira do Espaço. Vieira ganhou a eleição. Nessa altura era de 4 anos, mas teve uma prorrogação de mandato tampão, 2 anos. Ele assumiu 6 anos de mandato como prefeito de Anajás. Aí nessas alturas ele fez várias obras que podemos até enumerar. O posto da Telepará, a Biblioteca Pública Municipal, a recuperação do posto de saúde em Prefeitura Municipal, o Mercado Municipal. Ele chegou a construir até uma igreja católica, ele construiu com verba do governo federal. Construiu essas ruas daqui da frente todas, como Redenção, Pedro José da Silva, Floriano Peixoto, Presidente Vargas. Construiu a Magalhães Barata, construiu também o aeroporto municipal, que era só de terra batida, ele concretou tudinho e fez o prédio do aeroporto. Ele comprou uma lancha por nome Coronel Rezende, que ele colocou o nome de Coronel Rezende. Construiu a Rezende Júnior e construiu a Coronel Rezende, a Travessa Coronel Rezende também. Construiu a Travessa das Flores. E várias escolas na zona rural. A Major Paiva, no Laranjal, a Santa Luzia, na Vila Santa Luzia, a Escola Francês, a Boca do Francês. Uma escola dentro do Jurará, porque hoje ficou abandonada, tiraram a vila de lá, botaram para outro canto. Concluiu a construção do posto de saúde, que era naquele tempo era a Unidade de Saúde Municipal, do Estado, aliás, que era do Estado. Conseguiu até trazer o governador Aloysio Chaves para a inauguração dessa obra. Mas tudo isso que hoje nós estamos vendo aqui em Anajás foi a causa do pontapé inicial que meu pai deu. Aos poucos, vamos chegando na nossa história contemporânea. Eu me preocupei com a falta de energia que tinha quando assumi. Aí fui para Belém e comprei um grupo gerador, motor Cummins. Aí comprei posteamento de concreto e fiação. Aí trouxe e fez a rede elétrica todinha da Cidade Velha, da Cidade Nova 1 e da Prainha, que era o que existia nesse tempo. Trouxe o ensino médio, né? Colocando aqui o Gavião 1, o Gavião 2. Eu sei que foi um trabalho muito grande, porque quando eu assumi essa prefeitura em 97, a cidade de Anajás era a cidade com o maior índice de analfabetismo do Brasil. E nós conseguimos transformar o maior índice de alfabetismo do Brasil no maior índice educacional do Marajó em 2003. Temos professores aí que eu tenho certeza que não pensavam em ser um dia professor de curso superior e conseguiram através da UVA. Que nós trouxemos a UVA e formamos 140 professores em pedagogia e regime especial. E colocamos também aqui a Escola Prudência, com 12 salas de aula. O Bolinha 1, com 4 salas de aula, porque o Bolinha era de madeira, eu derrubei e fiz de alvenaria. A Escola Deusalina, Taíde de Vilhena, também com 4 salas de aula. O Ginásio de Esporte, Suzilei Nogueira, também foi construído na nossa administração. O Fórum da Cidade também foi construído na nossa administração. O Prédio do Correio também foi construído na nossa administração. O Terreirão da Irmã também foi construído na nossa administração. A reforma da prefeitura e ampliação, a reforma da residência e ampliação, a reforma da Câmara e ampliação, inclusive com um novo plenário, que foi nós que fizemos. E também a criação da Secretaria de Saúde, que não tinha. Foi nós que fizemos as primeiras conferências municipais de saúde aqui nesse município. E nós trouxemos o DDD para cá, passamos para meia-noite a energia. E depois fizemos um contrato com a CELPA, um contrato de comodato, de 30 anos. Quando terá esses 30 anos, tudo que a CELPA implantar aqui no município é do município. Aí não passa mais a ser da CELPA. E trouxemos energia noite e dia para cá, que foi para a felicidade do povo anajuaense. Nós tivemos também o privilégio de desapropriar essa área aí da fazenda, que isso aí empatava fazer em casa aqui no município. E com a desapropriação, a cidade avançou.
avançou muito. Nós trouxemos topógrafo e dividimos as ruas e fomos liberando para fazer casa. Mas antes disso aí, eu tive que trazer a comarca para cá. Através da comarca foi que eu pedi a desapropriação. Trouxe a comarca, trouxe a zona eleitoral. Quando você queria fazer seu título, você tinha que ir a Fuá para fazer. Passava 3-4 meses esperando aqui. Histórias sendo escritas no nosso tempo. Sempre Deus me abençoou muito, tanto na área empresarial como na prefeitura. Na área empresarial, antes de assumir o município de Anajás em 2005, nós vínhamos trabalhando com comércio, com indústria madeireira, indústria palmiteira, e depois viemos assumir o nosso município como gestor. Pela graça de Deus, nós fizemos grandes obras que hoje contribuem muito com a nossa população, com nossos irmãos anajaenses. Nós tivemos a oportunidade de construir a Marieira Neide e depois construímos o Mário Barros, que é o nome do meu pai, e também quadra coberta. Tivemos a oportunidade de também terminar algumas salas na Escola Prudência Borges de Menezes. Luluzinha e Bolinha nós tivemos a oportunidade de ampliar, como também tivemos a oportunidade de construir mais de 100 escolas em madeira de lei no Baixo Anajás, Médio Anajás, Cururu, Guajará, Mocons, Alto Anajás, enfim, no município todo. Conseguimos também dar apoio a grandes universidades que trouxe também um ensino de qualidade para os nossos professores, e hoje Anajás com certeza tem mais de 50% de professores do próprio município de Anajás. Na área da saúde também, tivemos a oportunidade de colocar sala de cirurgia no nosso hospital, colocar laboratório, colocar também raio-x e ampliar também como alguns postos avançados que nós temos no Guajará, também na Vencedora um posto avançado, o sala odontológica equipado. Também tivemos a oportunidade de ter medicamentos em todos os nossos postos, enfim, vários postos com atendimento de saúde ao nosso povo. E também conseguimos, na época, 5 embarcações com laboratórios para atendimento de malária, como também colocamos 19 postos fixos no nosso município. Quando recebemos o município com 3.800 casos de malária, e quando saí do município, dezembro de 2012, quando foi mês de janeiro, a outra administração recebeu com 180 casos de malária. Então foi um avanço muito grande. Conseguimos também na época um barco hospital equipado com sala odontológica, consultório médico, que nós fazíamos vários e vários atendimentos durante o ano. Foi alguns avanços muito grandes na área da saúde, da educação, na área do esporte, cultura, enfim. Tivemos a oportunidade de trazer times grandes para vir jogar aqui no nosso município, como o Clube do Remo, e a nossa seleção foi muito bem. Eu quero ressaltar também, Casa de Apoio começou na minha gestão. Conseguimos também colocar, que não tinha na época, ambulância aqui no nosso, na nossa cidade, em Belém. E conseguimos também trabalhar com 2 cirurgiões, com 2 clínicos gerais. Enfim, foi um avanço muito grande em todas as áreas. Professor, músico, político, médico, funcionário público, seringueiro, açaizeiro, empresário ou simplesmente filho de agricultor. Eu era do interior, hoje eu sou conhecido do Marajó todo, eu fico muito feliz, né, através desse trabalho. O meu trabalho, na verdade, começou, a gente estudava, né, semana pedagógica, me inscrevi na área de teatro, que apresentou lá, e o Ted estava assistindo lá essa apresentação nossa, e convidou para a gente gravar um DVD. E eu topei, né? A gente fez esse DVD do nada, só pra gente assistir aqui em Anajás mesmo. Fizemos as filmagens, rodemos o filme lá no Kalamazoo, lotou de gente. E o Ted colocou no YouTube, hoje expandiu, deu a louca no bagulho, 1, o 2, o 3, é sucesso pra onde se passa. E eu fico muito feliz por isso. De primeiro, Anajás era conhecido como a terra da malária, né? Hoje em dia, graças a Deus e ao TED, né,
que hoje a Najás é conhecida na Ilha do Marajó tudinho. Por onde a gente se passa, é todo mundo perguntando onde é a terra do Bagula, todo mundo fala que é a Najás. E hoje a gente fica feliz, né? A gente tirou essa imagem mal de Najás. Somos todos parte dessa história. E buscar fazer o melhor é o compromisso de cada najaense. Sendo assim, podemos ou não afirmar que a Najás é a cidade que mais cresce no Marajó. Suas riquezas vêm da